Desculpa, Marina. A Eris disse a verdade. Não, não disse. Tu respondeste à pergunta, foste sincero. Não era verdade. Eu estava a tentar passar por alguém que não sou. Simbad, eu vi quem tu és. Não precisas fingir. A Eris enganou-te. Porque verias tu ou Proteus ou alguém de morrer. Marina. Não, tu tens de fugir. Vai tão longe quanto puderes. Eu vou voltar. Eu explico tudo. Não, Marina. Eu não consigo ver-te morrer. Eu amo-te. Conseguias amar um homem que fugisse?